né? Porque, assim, minha mãe teve uns problemas de saúde quando a gente era criança, e a mãe do Mindu deu um apoio ferrado lá em casa, ajudou minha mãe pra caramba, tal. Então, a verdade é que eu conheço o Minduim da barriga da mãe dele, cara. Eu conheço o Minduim, fala aí, Mindu, da barriga da sua mãe, vai dar uma cortinha tal. E aí, né, a gente foi crescendo, vendo ele crescer, e ele foi se envolvendo aí no hip hop, no break. E a gente sempre acompanhava o Mindu. Sempre acompanhava o Mindu, né, Mindu? Sim. Na casa do hip hop de Diadema. Até que um dia teve um aniversário da casa do hip hop de Diadema. E o Mindu, a gente foi lá prestigiar, ver ele dançar e tal. Tava subindo a rua atrasado. Isso, lembra Daí eu disso? falei, ó, tenho que colar lá, mano, e eu tô atrasadão, tenho que trampar, mano, não tem como você me levar. Aí você caiu na cilada, né? É, exatamente foi na cilada, cara. Aí, mano, o Mindu me levou lá, galera. E a gente foi pra prestigiar ele lá também e tal. E a Helena tava pra nascer, né? Tava, A Helena faltava tava, alguns meses. a Helena tava pra nascer. E aí o Mindu começou a juntar umas latas com a galera lá, cara. Tipo, tinha vários grafiteiros foda assim, né, mano? Tinha o Osmar pintando, lembra? Né? O Osmar tava pintando. Osmar. Eu lembro até hoje, ele tava pintando o Cartola. Salve, verdade, Osmar. Verdade. Osmar, firmezão e tal. Nossa, você é louco. Osmar Dantas. É, Nosso parceiraço. Parceiraço. Você tá pintando um cartola lá. E aí o Mindu juntou umas latas lá, né, Mindu? Você é louco, velho. Foi mó corre, né? Ainda eu falei, Banks, mano, preciso de umas latas Olha ali. Só, Preciso Banks, de um hein, galera? Finado Pô, Banks, você é louco. finados Nossa, Banks, cara. aquele ali Você é foi louco. parceiraço nosso, né? Então foi louco, né? Porque ali foi um start seu, né? Porque assim, Foi, eu já foi. sabia que você fazia o corre, né? Da aerografia, que você trabalhava lá no final da Isso. funilaria com seu pai e tal. Aí eu falei, mano, vou jogar o Ró na fogueira aqui. Eu não te falei nada, né? Só Não! cheguei com umas seis latas, uns restos lá. Isso! Aí eu falei, ó, aquela parede ali é sua e tó, tá ligado? Eu falei, caraca, velho. E aí, tipo, você foi só pro rolê, né? E acabou ficando lá. É, Aí do mano! nada você voltou, trouxe o Ronaldo lá, que é nosso vizinho Isso, também. é, não, eu Aí vocês peguei. curtiram o rolê inteiro lá, Não, né, mano? foi. E legal que naquele dia lá colou o Fernandinho Beatbox. Verdade. Lembra? O Buiú da O Praça é Buiú Nossa, da Praça é Buiú. Nossa, mano! Sim, colou uma galera ali, né? Foi bem bacana aquele Foi, ano né, lá, meu? né, mano? E assim, um barato que eu fico muito contente, assim, então, né? Que ali você deu um start, conheceu uma galera e a gente, tipo, geral, tipo, nem manjava quem era você, né? Ali naquele momento, Não, né? não, Que ninguém sabia não, quem né, não era. era nem grafiteiro e tal, né? E hoje você vai colar lá, mano, tipo, as maiores homenagens, os maiores trampos lá é seu, velho. Eu tava lá hoje dando aula e colou uma galera aleatória, né? Justamente hoje. E aí eu falei, mano, vem aqui, vou apresentar. Daí tinha o lá o trampo do Nardo, tá ligado? Que assim, por mais que era o guardinha ali do espaço, mano, ele era um cara que tem uma história ferrada, que tipo, ajudou muita gente ali naquela redondeza ali da casa do hip hop, né? E tipo, mano, o Nardo, aí bem na sala, é aquela sala que eu dou aula, é onde tá o Banks. Aí, ó, pra Falei, você ver, cara. nossa, Putz, velho. que Daí, legal, né, mano? e assim, ó, tipo, mano, contei a história do Banks. Daí eu falei, pô, mano, e quem fez tudo isso aqui foi a melancia, tá ligado? Então é muito louco ver, tipo, de uma parada que. Você começou por brincadeira, onde chegou.